Graça e paz, amados irmãos, estamos mais uma vez juntos para mais esse devocional e nesta manhã maravilhosa, que Deus abençoe a cada um dos irmãos. Estamos aqui em São Paulo, esta de hoje é uma programação gravada, você estará ouvindo na segunda-feira, dia 18, né? Momento em que nós estaremos na estrada, em viagem, portanto, a justificativa, né, para a programação gravada. Eu gostaria de ler Gênesis capítulo 1, versículo 1. No princípio, criou Deus o céu e a terra. Eu sei, é muita pretensão querer falar sobre esse assunto, justo em um devocional, que é um momento tão curto que temos para discorrer algum tema mais profundo das Escrituras. Mas me veio ao coração, ainda que de forma bastante resumida, pensar e meditar nesta expressão. No princípio. A grande parte das traduções bíblicas traduziu no princípio criou Deus os céus e a terra. E quando a gente vai para o hebraico, ele tem apenas 7 palavras. 7 verdades essenciais sobre o que se baseia não somente o livro de Gênesis, mas toda a Bíblia. Eu não vou conseguir trabalhar todas essas verdades neste devocional. Mas uma coisa que me chamou muito a atenção, que no texto original, no hebraico, não tem o artigo. Portanto, em hebraico não seria no princípio, mas sim em princípio. Esse princípio, ou este entendimento, ele deixa expressamente indefinido o momento exato da criação. Isso é maravilhoso. Porque quando nós vamos para uma escritura correlata, uma escritura que fala do mesmo assunto, João, ao escrever o seu evangelho, ele procura voltar também ao princípio. E ao escrever também no princípio, ele também mantém as mesmas palavras, ele mantém o mesmo centro da criação, mas ele acrescenta um fator importantíssimo. Assim como Gênesis não procurou estabelecer um ponto exato da criação, e num momento, num tempo preciso, porque afinal de contas, naquele momento em que o universo era criado, Deus existia numa eternidade e não numa contagem de tempo. Portanto, quando João procura voltar a essa expressão, ele acrescenta um elemento a toda a criação e ele explica sobre esse elemento. Ele diz: no princípio era a palavra. Então João volta antes de tudo ser criado. E como eu disse, é um tempo bastante curto. Para nós entrarmos, né, nesse assunto, dá vontade de passar um dia todo só comentando sobre esse assunto. De Gênesis capítulo 1, versículo 1, bem como João capítulo 1. Porque o assunto remete a um sentido tão tremendo. Mas eu vou me ater a esta palavra,
a este verbo. Quando João escreveu isso no grego, ele chamou de logos, que é o mesmo significado de palavra, de verbo. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era Deus. Repare que quando nós vamos também para o grego, onde foi escrito esse versículo, não existe artigo nesta expressão, a palavra era Deus. Por mais que os nossos irmãos testemunhas de Jeová tentem argumentar e se debater sobre o assunto, em defesa de sua Bíblia, tradução Novo Mundo, que acrescenta o artigo e diz que a palavra era um Deus, todavia, nos textos originais, não diz a palavra era um Deus, mas sim a palavra era Deus. Isso é muito importante, porque nessa expressão João está definindo quem é Jesus. E de todos os evangelhos, João, ele está fora dos evangelhos sinóticos, nós já aprendemos sobre evangelhos sinóticos. Mateus, Marcos e Lucas são evangelhos que têm informações compartilhadas, ou seja, informações que se repetem nos três evangelhos. Muitas passagens semelhantes, narradas por discípulos diferentes, por visões diferentes. Mas quando João foi escrever o seu evangelho, ele o escreve de maneira peculiar, de uma maneira exclusiva. Ele procura mostrar Jesus como sendo Deus. Por isso, durante todo o desenrolar do Evangelho de João, você vai encontrar a divindade de Jesus. Por isso, negar a divindade de Jesus é negar o Evangelho, é negar a palavra. E eu gosto demais quando João começa o seu prólogo falando do verbo, falando da palavra. A palavra era Deus. E todas as coisas foram feitas por Ele. Precisa compreender isso, que toda a criação existe e foi criada por Ele. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas. Temos falado muito sobre esse assunto de luz e trevas. As trevas não o compreenderam. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio como testemunha, para dar testemunho da luz, para que todos os homens, através dele, pudessem crer. Ele não era a luz, mas foi enviado para dar testemunho da luz. Aquele era a luz verdadeira que ilumina todo homem que vem ao mundo. Para você compreender, nós falamos muito sobre isso, não há como medir as trevas. Porque a própria definição da existência de trevas, ela só se pode entender calculando-se a quantidade de luz que está presente no ambiente. E o próprio Senhor Jesus é a luz do mundo. Ele é a luz que ilumina todo homem que vem ao mundo. Entender que
Cristo é a essência da criação. Gente, isso é tremendo. Ele estava no mundo. O mundo foi feito por ele. E o mundo não o conheceu. Billy Graham chega a dizer que o maior milagre da história não foi o homem subir e pisar na lua, mas foi Deus descer e pisar na terra. Ele veio para o que era seu, e os seus não receberam. Mas preste bem atenção. Todos quantos o receberam, a eles deu o poder de se tornarem filhos de Deus. Porque nós nos tornamos filhos de Deus a partir do novo nascimento. Nós éramos filhos da ira, segundo a linguagem de Paulo aos Efésios. Por isso esse entendimento de semente da serpente é tão antibíblico, não faz sentido algum na palavra. Porque a palavra diz que nós éramos filhos da ira. Mas uma vez que nós o aceitamos como nosso único Senhor e Salvador, Deus nos deu, através do novo nascimento, o poder de nos tornarmos filhos de Deus, aqueles que creem em seu nome. Eu estou lendo o Evangelho de João, o capítulo 1, versículo 12. Os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. O novo nascimento te dá o direito de se tornar um filho de Deus. Mas deixa-me voltar ao princípio novamente, porque nós falamos que o princípio era a palavra estava com Deus e a palavra era Deus. E no versículo 14, a palavra se fez carne e habitou entre nós. E nós contemplamos sua glória. Como? Quando eu tenho essa palavra como, eu estou ligando duas expressões, duas orações, duas frases. Eu estou conectando duas frases. Essa palavra como está me dando uma explicação. Nós vimos sua glória. Como aqui está dizendo é semelhante a. Semelhante a, ou como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. É unigênito. É o filho unigênito. Unigênito é algo único, exclusivo. Não existe outro. Por isso, quando nós pensamos no filho unigênito, quando nós pensamos no sacrifício deste unigênito, nós estamos pensando em um sacrifício único. Por isso a Bíblia diz que Cristo ofereceu-se uma única vez, pagou o preço uma única vez, para que o assunto do pecado fosse resolvido, para que o assunto da salvação fosse concluído. Portanto, você não precisa, não é requisito você ter os escritos de qualquer outro homem, você não precisa manifestar um credo, uma crença num determinado homem para ser salvo, porque há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, e esse é Jesus Cristo. Ele estava no princípio com Deus, ele era Deus no princípio, ele se fez carne, habitou entre nós e ele sozinho pagou o preço no Calvário pela sua rendição, pela sua salvação, pela sua vida eterna. Você só precisa se render a ele e entregar sua vida a ele. Como eu disse, em tão pouco tempo, esse é um assunto que demandaria muito mais tempo para nós entrarmos
nas características de Deus, nos planos de Deus, quando no princípio criou os céus e a terra, ou, de acordo com o hebraico, quando em princípio criou os céus e a terra. Mas eu quero que você entenda isso como unigênito, como o Verbo, que era Deus, que se fez carne. Ele sozinho pagou o preço. Ele resolveu todo o assunto. A questão não é sobre o fulano, o irmão A, B ou C. A questão principal é se Cristo é suficiente para te salvar ou não. A minha Bíblia me diz que sim, Cristo é suficiente. E sendo suficiente, eu não preciso de mais ninguém. Eu preciso de Cristo. Senhor Deus, nós agradecemos ao Senhor por aquele dia no Calvário. Nós agradecemos ao Senhor pela criação, porque o Senhor viu tudo de antemão e o Senhor decidiu criar, decidiu nos colocar nesse mundo com um propósito, que nós possamos servir ao propósito ao qual o Senhor designou para nós, que possamos servi-lo de todo o nosso coração. Eu oro nesse momento e levanto minha mão em representação a todos os irmãos que têm enviado seus pedidos de oração. Por enfermidades diversas, por problemas diversos, Senhor, entra em cena em favor de cada um dos seus filhos. Cura o enfermo, liberta o oprimido. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que Deus vos abençoe, amados irmãos. Nós estamos, né, nesse momento em que você assiste a esse vídeo. Nós estamos em viagem. Ore por nossa viagem, por todo o trajeto, que Deus guarde e proteja de todos os males. E amanhã estaremos em Cariacica, se o Senhor permitir, a partir das 19 horas, nós teremos ali a Santa Ceia, a irmã, na casa da irmã Maria Eni. Você é convidado, né, a participar, a ouvir uma palavra de estímulo, de incentivo à sua fé. Se a internet ali favorecer, que eu acredito que vai dar certo, nós iremos realizar a transmissão desta programação. E amanhã ainda, pela manhã, o Senhor permitindo, estamos aqui com mais um devocional diário nesse mesmo canal. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo.